começar 2023 sem dor. Eu estou aqui com a doutora Juliana Savini e nós vamos falar de um hábito que muitas pessoas têm, não percebem e acabam tendo muita dor de cabeça. Doutora, nós vamos falar do quê? Nós vamos falar do bruxismo. Muita gente já ouviu falar. O que é o bruxismo? É um movimento da musculatura mastigatória repetitivo. Então, apertar ou ranger o dente. Nós temos divisão. O bruxismo de vigília é aquele que a gente tem principalmente ao ofertar durante o dia, devido à ansiedade e estresse, quando você está muito concentrado. E o bruxismo do sono, ele pode estar associado à apneia do sono ou ao refluxo gastroesofágico. Como a gente identifica? Então, a maioria chega com aquela dor de cabeça a hora que acorda, fala, meu Deus, vai explodir. E também uma tensão ou uma dificuldade para mastigar. E o tratamento ele tem que ser multidisciplinar, né? Sim, você tem que procurar especialista dessa área. E doutora, qual dica que você dá para quem tem bruxismo? Então, você pode fazer um autotratamento em casa, um autocuidado, fazendo, massageando, né, o couro cabeludo na direção da fibra muscular, soltando toda a tensão dessa musculatura. E essa foi a dica da doutora Juliana Savini. E se você tem alguma dor aí que te incomoda, manda um WhatsApp pra gente que a gente vai gravar um episódio especial pra você. Doutora, muito obrigada. Até a próxima semana.